Bom dia, gente. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, você que está neste momento já assistindo o programa Avivamento Teresina. É um prazer estar de volta aqui com você. E hoje o nosso programa está uma bênção, porque nós vamos falar de um assunto tremendo, maravilhoso. É claro que é um assunto que nem todo mundo está vivendo, mas que é um desafio pessoal para a vida de todo cristão, de todo aquele que realmente acredita em Deus e quer seguir ao Senhor Jesus. Que Deus abençoe você que está na sua casa, Deus abençoe você que está de repente já fazendo o seu café da manhã, preparando, né, o seu dia de hoje, assistindo o programa Avivamento Teresina. Para nós é uma alegria, é um prazer estar aqui com você todos os sábados e domingos nessa emissora para abençoar o seu coração e a sua família. Que Deus abençoe também os nossos patrocinadores, aqueles que têm ofertado e contribuído para a existência desse programa. Eu sou o pastor Zezinho Siqueira, da Igreja Avivamento Cristão, e eu quero começar aqui convidando você para participar conosco de uma de nossas reuniões. Todas as quintas-feiras, nós temos um culto maravilhoso chamado Culto de Avivamento, e todo domingo, 18 horas, culto de celebração e avivamento. Eu quero convidar você, venha com a sua família, você não vai se arrepender. Deus tem uma palavra para você, Deus tem algo para a sua vida. Queremos orar pela sua família. A Igreja Avivamento Cristão está na Avenida Presidente Kennedy, aqui em Teresina, no número 3901, de frente ao Muro da Coab, próximo ao Posto Bola, próximo ao Zoo Botânico. Eu conto com a sua presença, eu conto com a sua visita, e eu tenho certeza que você vai gostar. No programa de hoje, nós vamos falar sobre homens do Espírito, pessoas que são espirituais. A Bíblia diz em Gálatas capítulo 5, versículo 16, que nós devemos viver uma vida no Espírito. Nós devemos realmente seguir o Espírito Santo e não devemos cumprir as obras da carne. Porque existe uma batalha entre a carne e o Espírito. E a nossa carne, quando a Bíblia fala de carne, não está falando dessa matéria que temos, que é o nosso corpo, mas está falando da natureza caída, da natureza do ser humano. Quando o homem caiu no Jardim do Éden, ele passou a ser continuamente inclinado ao erro. O nome disso é carne na Bíblia, carnalidade. E o apóstolo Paulo vai nos orientar a que não vivamos seguindo os instintos da carne, mas que devemos buscar ser espirituais, homens e mulheres espirituais que escutam Deus e que seguem a voz de Deus. Por isso que o Senhor Jesus fala: aquele que tem ouvido para ouvir, ouça o que o Espírito tem para dizer à igreja. E que tem ouvidos para ouvir, ouça. Então Deus quer que a gente escute o seu Espírito e que sejamos guiados pelo Espírito Santo. Quando nós lemos a Bíblia, nós recebemos facilidade e capacidade para seguir a voz do Espírito. Quando oramos, nós estamos praticando e exercitando a comunhão com Deus. Isso nos ajuda a viver no Espírito, quando jejuamos também de igual modo. E eu quero começar aqui motivando você a ser um homem do Espírito, a ser uma mulher do Espírito Santo, guiado pelo Espírito do Senhor. Por quê? Porque é importante ser guiado pelo Espírito. Quem é guiado pela carne terá sinais de carnalidade, sinais da carne para a sua vida. E quando a Bíblia fala das obras da carne, existe uma lista enorme dizendo que as obras da carne são prostituições, adultério, impureza, lascívia, inveja, ódio, briga, contenda. Essas coisas, elas são sinais da natureza carnal. Por outro lado, andar no Espírito é diferente, porque andar no Espírito é ter dentro de si o fruto do Espírito, e é amor, paz, longanimidade, benignidade, mansidão, domínio próprio, temperança, paciência, de maneira que a Bíblia diz que contra essas coisas não há lei. Aí eu te pergunto, o que seria melhor para nós? O que seria melhor para a sua vida, para a sua família, para seu casamento? Ser uma pessoa egoísta, que atende os caprichos da carne, portanto é uma pessoa cheia de raiva, de ira, de ódio, cheia de vontades próprias, onde você não cede à vontade do outro, você não é empático com ninguém, você não é altruísta com ninguém, mas você quer que tudo se envolva e tudo gire em torno do seu umbigo? Ou você acredita que seria mais eficaz, mais adequado, que seria mais saudável ser uma pessoa do Espírito, onde você ama, onde você pacifica, onde você tem mais paciência, onde você é longânimo? A palavra longânimo quer dizer longo ânimo. É a pessoa que, por exemplo,
não fica chateado facilmente, não se zanga facilmente, não chuta o balde facilmente. É uma pessoa que, quando você vem conseguir irritar ela, já aconteceu muitas coisas. Então, o longo ânimo, ser longânimo, é você ser paciente, é ser uma pessoa que consegue tolerar muitas coisas. E isso é maravilhoso. E eu acredito que você pensa de igual modo, principalmente nos tempos de hoje, na nossa sociedade, o tempo do egoísmo, o tempo em que as pessoas estão fazendo de tudo para se dar bem na vida, ainda que para isso tenha que machucar os outros. O caminho para a sociedade, o caminho para a nossa família, é andar no Espírito, ser guiado pelo Espírito Santo. E como eu já falei aqui em outros programas, para a gente conseguir andar com Deus, andar no Espírito, é necessário dar o primeiro passo. O primeiro passo é se arrepender dos pecados, entregando a vida para Jesus e assumindo um novo nascimento. Novo nascimento esse que começa desde o momento em que a gente entrega a vida para Jesus ao momento que se conclui no batismo. E nós queremos mostrar para você agora imagens maravilhosas de um batismo que nós fizemos ultimamente para edificar sua vida e motivar você e mostrar o quanto é maravilhoso ser inserido no corpo de Cristo por meio do ato do batismo. E chegando-se Jesus, falou-lhes dizendo: é-me dado todo o poder no céu e na terra. Portanto, ide, ensinai todas as nações, batizando-as em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-as a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado, e eis que estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Batismo é uma ordenança do Senhor Jesus. Em Marcos capítulo 16, versículo 15, ele vai dizer: ide por todo o mundo, pregai o Evangelho a toda criatura. Quem crê e for batizado será salvo, quem porém não crê será condenado. Batismo é novo nascimento, é símbolo de sepultamento. Quando você é mergulhado nas águas, um ato de fé, um ato de arrependimento, um ato consciente, então a sua velha criatura fica debaixo das águas e você sai como uma nova criatura, uma pessoa nova no Senhor, alguém que nasceu de novo, não no nascimento biológico, não no nascimento natural, mas no nascimento espiritual. Nasceu da água e do Espírito. Essa é a vontade de Deus para todos nós. Que nos arrependamos dos nossos pecados e, como ato de fé, possamos morrer para o mundo, anulando o nosso passado e começando uma nova vida pelo batismo nas águas. 2 Coríntios 5,17 diz: assim que se alguém está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas já passaram, eis que tudo se fez novo. Igreja Avivamento Cristão, transformando vida.
Eu estou aqui com a Bruna e a Bruna vai contar um pouco para nós como foi a experiência dela no encontro com Deus. Conta para nós, para o pessoal de casa, um pouco como foi essa experiência para você, Bruna. Foi uma experiência muito marcante na minha vida. Eu acredito que só vivenciando o encontro para realmente sentir o que ele é capaz de proporcionar na vida das pessoas. É algo realmente sobrenatural mesmo. Você sente a presença de Deus muito próximo de você. A gente tem esse relacionamento com Deus diário. A partir do momento que a gente acorda, no nosso trabalho, antes de dormir. Mas a partir do momento que você se retira um momento para se dedicar exclusivamente a se aproximar, a orar, você sente essa força, essa energia, esse Espírito Santo mais fortalecido. E para mim foi uma das melhores experiências que eu tive na minha vida. Qual foi a palavra que mais impactou o seu coração? Teve uma ministração que falou a respeito da diferença, se eu entendi bem, entre espírito, corpo e alma. O espírito seria mesmo o seu espírito, o Espírito Santo, a sua forma de se comunicar com Deus, com a sua espiritualidade. A carne seria a questão do seu comportamento, as tentações, seu agir, né? E a alma seria o espelho das suas emoções. Então veja bem, muitas vezes a gente sente muito medo e acha que o sentir medo, ter ansiedade é não ter fé. E eu aprendi que ter fé não é um sentimento, fé é uma decisão. Então assim, a partir do momento que eu escolho agir com fé, o medo, a ansiedade, tudo se dissipa, deixa de existir. Então assim, não deixe de acreditar porque você sente medo, haja. Creia. Como tem sido essa experiência de você frequentar a igreja, né? A igreja evangélica, que muitas vezes a pessoa tem muito tabu em relação à igreja evangélica. Eu não vou. Tem gente que nunca foi numa igreja evangélica. Então você tem frequentado já há quanto tempo? Foi em setembro do ano passado que eu me batizei mesmo e depois que eu fiz o batismo não saio mais daqui. Eu acho que tem realmente esse tabu existe, mas procure conhecer a Cristo. Procure estudar a Bíblia. Esqueça essa questão, eu sou católico, espiritismo. Procure conhecer a Bíblia, procure estudar, procure compreender quem é Cristo nesse processo. Porque a partir do momento que você faz essa busca, compreende o que é o amor, o que, que ele pode mover dentro de você, todo o resto é apenas consequência. Se você tem essa resistência a respeito, eu não quero ser crente, o que é ser crente? Deixe isso de lado, procure estudar, procure compreender melhor. E eu acho que a igreja, ela me mostrou um relacionamento com Cristo. Me mostrou a importância de desenvolver esse secreto. Conheça a nossa igreja, porque de fato aqui é muito forte. É muito forte, não tem como você não sentir a presença do Espírito Santo, do Deus agindo aqui. Então venha você mesmo sentir essa experiência. E eu acredito que vai fazer uma diferença na vida de cada um. Eu estou aqui com o Ronald, e o Ronald também fez um encontro com Deus. E Ronald, conta um pouquinho para nós como foi essa experiência para você lá no sítio. Foi tremenda. Para mim foi um privilégio estar passando esses 3 dias lá, sendo ministrado pelo Senhor. Já na entrada, já senti a forte presença do Senhor, e eu recomendo assim que cada um participe, sabe? A gente sabe que todas as pessoas da qual Jesus se encontrou, essas pessoas mudaram as suas vidas, e assim é um encontro com Deus. Sabemos que Cristo ainda vive, nesses encontros a gente encontra com Ele, e nossas vidas mudam. A minha mudou muito. Que você participe, que você tenha um encontro com Jesus, para que sua vida tenha mudança forte. Teve alguma palavra assim que você se sentiu mais impactado nesse encontro, assim, que falou mais com você? Foi a palavra sobre o perdão. Eu percebi que tinha coisas do passado já aqui dentro que eu nem lembrava mais, né? Então, nas ministrações, a gente aprendeu muito a ouvir a voz do Espírito. E Deus me mostrou uma cena que eu não consegui me lembrar. Eu, por mim mesmo, eu não lembraria. Então, só Deus mesmo para estar me lembrando. E Ele me lembrou de uma cena e falou, olha, você tem que perdoar isso. E eu liberei o perdão e foi quebrada aquela cadeia na minha vida. Amém. O Espírito Santo trouxe a memória, né? Amém. O Espírito Santo trouxe a memória. E eu queria perguntar para você, o que foi que fez você parar na IAC? O que foi que te chamou a atenção aqui nesse lugar? Para que as pessoas de casa também saibam. Compartilhe um pouco sobre isso. Eu saí nessa busca aqui em Teresina.
de um pregador que pregasse muito o evangelho, né? E eu vi avivamento cristão, passei, minha namorada mora atrás, passei e vi, não, vou vir nessa igreja. Aí eu encontrei um amigo, né, que inclusive disse que era daqui, olha, eu tava pensando em ir lá, ele embora, a gente veio, aí eu vim. Aí a primeira vez que eu cheguei, eu vi o pastor Zezinho pregando, aí eu olhei para esse irmão e falei, é aqui que eu tenho que ficar. É o lugar que eu estava procurando. Ministração da palavra, o evangelho, como a gente sabe, é o poder de Deus, né? Então quando o evangelho é pregado, o poder de Deus passa e é impossível o poder de Deus tocar em você e você não ser transformado. Estou aqui com a Rebeca e a Rebeca também foi para o encontro com Deus e lá ela trabalhou no encontro e ela vai contar um pouco para nós dessa experiência. Como é, Rebeca, trabalhar no encontro, servir ao invés de receber? Quando é gente que trabalha no encontro, temos experimentado quase que palpavelmente a palavra que diz melhor é dar do que receber. Que a gente está ali, a gente recebe tudo em dobro. A gente está entregando a água, está recebendo. A gente está vendo eles receber, está recebendo. A gente está recebendo, está recebendo muito mais. E quando a gente sabe que é em prol do reino, quando a gente sabe que a recompensa vem do Senhor, para que melhor, né? Rebeca, você é filha de pastor, né? Então, eu queria perguntar para você, como é ser filha de pastor em pleno, né, na igreja do pai, como é que é essa experiência? Eu sei que tem muitos filhos de pastor que talvez possam estar nos assistindo, e você tão envolvida no reino, como você conseguiu fazer contrário a muitos filhos de pastor que se frustram com a igreja, que ficam decepcionados, e você, pelo contrário, se doa, trabalha em vários ministérios, como foi que Deus trabalhou isso na sua vida? É que, na verdade, eu, ao invés de eu viver um relacionamento com as pessoas e me importar com o que elas vão pensar, eu me importo com o que Deus vai pensar de mim. Então, eu simplesmente deixei de mão tudo que me afetava em relação a ser filha de pastor, porque tem prós e contras. Desde criança, eu sofri muito por ser filha de pastor, cobrança de todos os lados. Eu era uma pessoa como todas as outras e tive que me converter um certo tempo da minha vida. Eu sou cristã de berço, mas eu tive que fazer essa decisão um dia na minha vida e como toda adolescente eu era uma coisa na igreja, outra coisa no mundo, uma coisa na igreja, outra coisa na escola. E um dia eu tive que me converter e conheci o Espírito Santo, conheci Jesus de verdade e foi a partir daí que Jesus virou meu patrão e eu trabalho para a obra dele, não é para homens, é para Deus. Por isso que eu sou tão feliz trabalhando na obra dele. Bom, nós estamos aqui com o jovem André, que também trabalhou no encontro. E ele vai contar um pouco para nós, né, André, como foi a experiência de trabalhar no encontro aqui na IAC, porque você também já trabalhou em outras igrejas. Como é trabalhar no encontro com Deus aqui na Igreja Avivamento Cristão? Eu participei de cerca de 30 encontros com Deus, mas aqui na IAC esse é o terceiro. Primeiro eu vim para receber, aí o segundo já vim servir, e agora tivemos esse terceiro, onde é um privilégio servir, um privilégio estar servindo essa obra, porque é totalmente diferente de você simplesmente ir num culto. É muito intenso o encontro com Deus. É um momento tremendo e poderoso, que é um divisor de água na vida de muitas pessoas. E servir as pessoas nos leva a um nível mais poderoso em Deus, porque enquanto você só experimenta Deus através da vida de alguém, é maravilhoso. Mas no momento em que você é usado por Deus, né, o Espírito Santo te usa, não é a minha habilidade, é o Espírito Santo. Quando ele te usa para tocar outras pessoas, aí você experimenta ainda muito mais, você recebe muito mais de Deus. Então, servir no encontro com Deus é um privilégio, por isso que eu amo servir no encontro com Deus. Porque nós devemos ser canais de Deus, não reservatórios, não apenas conter Deus para você mesmo, mas levar Deus para a vida de outras pessoas, e assim ele te enche cada vez mais. Eu tive uma experiência muito grande aqui na IAC, né? O meu maior desejo não é só que Deus se manifeste aqui, mas em todas as igrejas. E eu, na verdade, ficava triste por não encontrar uma igreja igual a IAC. Eu estava, na verdade, procurando uma igreja, buscando algo nesse sentido, como acontece aqui. E eles querem um avivamento, ou seja, que o Espírito Santo traga vida às pessoas, né? Jesus é o caminho, a verdade e a vida. E as pessoas sintam, de fato, a presença de Deus quando vier na reunião. É o que acontece aqui. Na primeira vez que eu vim, eu estava nesse dia me sentindo muito mal, e eu sabia que era espiritual, era guerra espiritual. Eu já estava procurando uma igreja boa para eu me firmar. E aí, nesse dia, estava mais forte a batalha espiritual. E eu senti nessa batalha
nesse dia eu resolvi, não, eu vou conhecer hoje a IAC. E quando eu entrei, como foi no dia que estava mudando o local de reunião, aí eu demorei para encontrar, eu tive que entrar na página do Facebook da IAC, e aí que eu encontrei e vim para cá. E quando eu cheguei, já estava no final do culto, eu ouvi o final da palavra, e aí no momento da oração final, quando o pastor ele impôs as mãos sobre mim, talvez aparentemente nada aconteceu, as pessoas que estavam olhando, né? Mas só eu sabia o que estava acontecendo no meu interior, porque eu estava sentindo uma guerra espiritual, e quando recebi a oração, imediatamente eu senti a guerra sendo vencida no nome de Jesus. Imediatamente eu senti as tentações e setas que o diabo estava jogando na minha vida cair por terra, imediatamente. Só que não parou por aí. Imediatamente eu senti o Espírito Santo me encher num nível que foi tão forte que eu não sei nem se o nível mais forte da minha vida com Deus, quando eu estava muito firme, se compara com aquele momento de quando eu visitei pela primeira vez a IAC. E foi um testemunho tremendo. A partir daí, Deus começou a fazer ainda mais cada culto, cada reunião, né? Minha mãe, que ela já tinha levado ela para várias igrejas, ela também experimentou aqui, teve grandes experiências com Deus também, teve muito testemunho, recebeu profecia, libertação, entregou a vida para Jesus. Então, eu poderia contar aqui muitos testemunhos mesmo que eu tenho experimentado aqui. E eu convido você que está na sua casa também para vir visitar. E talvez seja aqui que você vai encontrar, né, o Espírito Santo, toda a revelação que você precisa para a sua vida. Né, que o Senhor possa tocar o seu coração através desse testemunho. Para os proprietários de mercadinhos aumentarem. Eu andava tão desanimado, meio triste e preocupado, meu negócio na pior. Tinha tanta gente me devendo, eu cobrando eles dizendo, paciência tem a dó. Além do mais, agora virou moda, ninguém anda com dinheiro, só quer pagar no cartão. O meu caixa tava no vermelho, aí veio a semiloja e me deu a solução. Serviloja na mão, eu vendo e recebo por antecipação. Com ela eu consigo vender no crédito, no débito e dizer: eu aceito o cartão. Com a maquininha Serviloja na mão, eu vendo e recebo por antecipação. Com ela eu vou poder vender no crédito, no débito e dizer: eu aceito o cartão. Eu convido você agora, querido telespectador, a vir comigo para o ambiente da Igreja Avivamento Cristão, onde vamos liberar uma palavra ao seu coração. E essa palavra é uma palavra que vai realmente te ajudar a andar no Espírito. Vamos falar sobre homens do Espírito. Venha comigo e deixe Deus falar com você. A palavra que eu vou liberar para a igreja hoje, ela tem um propósito de ativar você e abrir seus olhos para uma realidade espiritual que está sempre diante dos nossos olhos e que de repente muitos de nós terminamos esquecendo. Eu quero falar sobre os homens do Espírito. Diga comigo: homens do Espírito. Quando eu falo homens do Espírito, estou incluindo também mulheres, humanidade, igreja do Senhor, corpo de Cristo, que precisa andar no Espírito. A Bíblia fala que essa é a nossa obrigação, e só existe uma maneira de podermos sobreviver na presença de Deus. Só existe uma maneira de você sobreviver no reino de Deus, e essa maneira é andando no Espírito. Diga comigo: andando no Espírito. Lá em Gálatas já diz que há uma guerra entre a carne, e carne não são esse pedaço de matéria. Carne significa natureza inclinada ao erro. Carne significa a nossa natureza humana, os instintos da natureza, as nossas inclinações que passaram a ser carnais, mundanas, terrenas, a partir do pecado quando entrou lá no Jardim do Éden. E há uma guerra dessa carne, dessa natureza, contra o Espírito. Não o nosso Espírito, mas o Espírito Santo. Por que que a guerra da nossa carne é contra o
Espírito Santo, porque o Espírito Santo quer nos governar, ao mesmo tempo que a natureza humana, influenciada por Satanás, também quer nos governar. E nós precisamos tomar uma decisão, como diz sempre o Luciano Subirá. Isso aí é igualmente uma briga de dois pitbulls. A quem você alimentar mais é quem vai ganhar a luta no final das contas. Se você alimentar mais a sua carne, você vai ser uma pessoa carnal. E se você alimentar mais o teu espírito, você vai ser uma pessoa espiritual. Por quê? Porque quando você alimenta a carne, o diabo tem acesso e força para controlar você, através da ira, através da pornografia, das inclinações sensuais, através dos confortos, prazeres mundanos. Mas se você der mais espaço para o espírito, decidir alimenta mais o teu espírito, então o Espírito Santo vai tomar governo da tua vida e vai te guiar pelo caminho certo. E é necessário que a igreja do Senhor entenda que nós só vamos prevalecer nesses últimos tempos se formos homens e mulheres do Espírito. Checa, mamama, show. Aleluia. E para uma igreja andar no Espírito, para que uma congregação ande no Espírito, para que o corpo de Cristo ande no Espírito, é necessário que o corpo de Cristo, a igreja, as congregações, escutem sobre andar no Espírito. Então, tem que ser através dos pastores, tem que ser através dos pregadores, porque Deus não vai usar um outro caminho. Sinto em dizer para você, sabe por que que você está aqui? Sabe por que que você está com essa expectativa? Porque você sabe no fundo que Deus dá direção para a igreja por meio de líderes. Deus dá direção para o mundo por meio de líderes. Esses líderes têm que ser ungidos. E você também poderá ser um grande líder na presença de Deus, começando sendo líder na sua própria casa, no seu ambiente. Um homem, uma mulher do Espírito, aonde estão, governam. Um homem e uma mulher do Espírito, aonde pisa o pé, exerce influência, exerce governo. Ou você influencia, ou você é influenciado. Ou você vence o diabo lá no teu quarto, no teu secreto, na tua vida pessoal, ou no público, ele te vence e ele te domina e ele te envergonha. A Bíblia fala sobre pessoas que oferecem liberdade quando são eles mesmos escravos da corrupção. É tempo de Deus levantar um povo livre, um povo ungido, um povo cheio do Espírito Santo, para dar norte para a nossa geração. A nossa geração precisa ouvir uma voz que aponta o caminho certo, o rumo certo, e essa voz é a voz do Espírito Santo. Mas para o Espírito Santo falar, ele precisa de um corpo, ele precisa de você, ele precisa de mim. Quem se entrega aí? Quem quer ser usado pelo Espírito Santo, grite aleluia! Então vamos lá, Atos capítulo 20, versículo 28 em diante. Estou na tradução King James. A palavra diz, versículo 28, 20, 28 em diante: concluindo, tende cuidado de vós mesmos e de todo o rebanho sobre o qual o Espírito Santo vos estabeleceu como episcopos ou bispos, para pastoreardes a igreja de Deus, que ele comprou com o sangue do seu Filho unigênito. Eu sei que, logo após minha partida, lobos ferozes se infiltrarão por entre a vossa comunidade e não terão piedade do rebanho. E ainda mais, dentre vós mesmos surgirão homens que torcerão a verdade com o propósito de conquistar os discípulos para si. Por isso, vigiai, lembrai-vos de que durante 3 anos, noite e dia, não parei de prevenir a cada um de vós com lágrimas quanto a isso. Ora, agora pois, eu vos dedico aos cuidados especiais de Deus e à palavra da sua graça, que tem o poder para vos edificar e dar herança entre todos os que são santificados. Palavra do Senhor. Diga glória a Deus. E ao nome de Jesus, diga glória. E ao nome de Jesus, e ao seu nome, e ao seu nome, esse glória seu aí, meu irmão, não espanta nem grilo. E ao seu nome, aleluia. E ao seu nome,
Eita, é hoje que a tampa da chaleira vai voar. Aleluia. O apóstolo Paulo, ele passa um tempo com esses irmãos. E então ele levanta uma liderança, ele consagra uma liderança ao Senhor, forma uma igreja. E chegou o momento em que Paulo vai se despedir da igreja. E ele se despede da igreja liberando um sermão, uma palavra para os pastores, para os bispos, que ele mesmo afirma, os quais foram levantados pelo próprio Espírito Santo. E o apóstolo Paulo libera um discurso, depois você pode ver todo o texto, quanto ele se preocupa, o quanto ele lembra os irmãos que ele foi dedicado, que ele foi santo, que ele realmente pagou um preço para levantar naquela região uma igreja santa, mas que ele estaria se partindo dali naquele momento, e a igreja precisava estar pronta para viver sem a presença do Paulo, e agora dirigida por homens que foram levantados pelo Espírito Santo. Portanto, homens do Espírito, diga homens do Espírito. Paulo externa uma preocupação do que iria acontecer a partir da sua saída. E por que razão ele escreve essas palavras? Ele escreve porque ele está deixando uma igreja, um rebanho, um povo por quem Jesus derramou sangue na cruz. Paulo não estava deixando a sua própria família, não estava deixando um povo de propriedade sua, ele estava deixando um povo por quem Jesus morreu na cruz e derramou sangue, e que portanto o zelo que ele tinha por esse povo era maior do que como se ele estivesse zelando de algo propriamente seu. E o apóstolo Paulo então, ele fala para os pastores cuidarem do rebanho do Senhor Jesus. Ele deixa claro que os olhos de Deus estão sobre a igreja. Meu irmão, deixa eu dizer uma coisa para você. Deus cuida do mundo, sim ou não? Sim. Agora preste atenção, como é que Deus cuida do mundo? Deus cuida do mundo através dos princípios que Ele estabeleceu. Quando Jesus falou sobre Deus abençoar justos e injustos, Ele vai falar de princípios que Deus estabeleceu, regras que Ele estabeleceu, e maneiras como Ele realmente criou a terra e começou a trabalhar com os homens. Portanto, tem coisas que são bênçãos de Deus na terra, mas são automáticas. Por exemplo, chuvas. Deus criou as estações dos tempos, e criou chuva, criou sol, criou tempos específicos para se plantar e se colher. Esse tipo de bênção, que é a bênção comum de Deus, ela cai sobre todos. Quem diz amém? Existem bênçãos de Deus para, por exemplo, quem trabalha. O Senhor honra o suor do rosto. Essa é uma bênção comum de Deus para todos que trabalham. Quem quer enriquecer, quem quer realmente prosperar, quem quer ter sucesso, se dedique, trabalhe. Deus, independente de quem você seja, Ele vai honrar o suor do seu rosto. Quem diz aleluia? Então existem as bênçãos comuns. Por exemplo, alguém está passando por vale de sombra de morte, e ela levanta aquele clamor desesperador, ela vai participar de um acidente, ela clama a Deus, Deus pode ouvir e Ele pode socorrer, porque a Bíblia diz que perto está o Senhor dos que tem um coração quebrantado e atende o aflito, amém? Então tanto evangélicos quanto não evangélicos podem contar testemunhos de bênçãos, de proteção de Deus, pelas bênçãos comuns que Deus estabeleceu desde quando Ele começou a lidar com o homem. Agora, se eu disser para você que os olhos de Deus não estão sobre as pessoas, todo o mundo, mas os olhos de Deus estão de maneira especial sobre a igreja, acredite nisso. A Bíblia fala que o Israel de Deus são meninas dos seus olhos. A Bíblia fala sobre não toqueis os ungidos do Senhor, porque Ele tem um cuidado especial pelos seus ungidos. E a igreja do Senhor não é apenas a igreja evangélica. A igreja do Senhor é a igreja que começou desde Adão. Existe no meio dessa caminhada do povo de Israel, esse povo que creu em Deus desde o início. No meio desse povo tem os ímpios, tem os pecadores e tem aqueles que têm um coração inclinado para Deus. É por isso que as pessoas que criam em Deus, que criam na promessa do Messias, antes de Jesus, foram beneficiadas pelo sangue derramado na cruz.
Porque a Bíblia diz que Deus não leva em conta o tempo da ignorância. Ele estabeleceu um tempo de salvação para o Israel. Por quê? Porque a Bíblia diz que nós, a igreja, hoje somos o Israel de Deus, o Israel espiritual de Deus, que está conectado com o Israel do tempo da lei e do tempo dos patriarcas. Aqueles que criam em Deus, que criam na promessa, como em Hebreus capítulo 11 fala, dos heróis da fé, que deixaram o mundo, abriram mão de pecados, de iniquidades, de oportunidades, esperando uma promessa futura, e essa promessa significava Cristo. Eles acreditavam em Cristo antes de Cristo chegar. Portanto, eles são anexados na morte da cruz. Esse Israel, desde o começo até o Apocalipse, tem um olhar especial de Deus. É claro que hoje Israel está fora do plano, Israel físico não está vivendo um plano. O Israel físico hoje não está dentro do plano do Israel espiritual, a não ser aqueles que estão se convertendo. Vai chegar um momento quando o anticristo chegar na terra, um remanescente do povo de Israel vai se despertar para a verdade, vai entender que o anticristo não é o enviado de Deus, que é aquele que vai assentar no templo de Salomão, na cadeira do templo de Salomão em Israel, que vai começar a ser construído agora, ele não é o Messias, e esse remanescente vai reconhecer Cristo como Senhor e Salvador. A Bíblia diz que Cristo virá, vai colocar os seus pés no Monte das Oliveiras, e ele vai destruir os inimigos, e o remanescente ele vai acolher para si. Esse remanescente vai fazer parte do Israel espiritual do Senhor. É importante você entender isso, que a partir do momento que Jesus chegou na terra, morreu e ressuscitou, o israelita que é salvo é somente aquele que reconhece Jesus como Messias. Fora de Jesus não há salvação. Aqueles que acreditavam antes no Messias que viria serão salvos. Aqueles que receberam Jesus como Senhor e Salvador depois do Messias, depois que Jesus veio, serão salvos. Aqueles que são judeus, da religião judaica, e que não reconhecem Jesus como Senhor e Salvador, depois que Ele veio, que estabeleceu, rasgou o véu, estabeleceu que Ele agora é a fonte da salvação, esses que não reconhecem, não são salvos, porque a Bíblia diz que fora dele não há salvação. Quem diz amém? Quem diz aleluia? Pois bem, assim como Deus demonstrou ser zeloso com o povo de Israel, e ele chegou a matar gente, destruir gente, fazer a terra engolir pessoas que eram rebeldes, só para preservar a nação pura, para preservar o remanescente, assim como Deus destruiu Golias, assim como Deus destruiu várias nações para preservar o povo de Israel, esse mesmo olhar especial de Deus está sobre a igreja hoje. Você não é alguém esquecido, meu irmão. Você entrou num navio, num barco chamado Corpo de Cristo. É a arca de Noé de hoje. Quem entra na arca de Noé tem um cuidado especial de Deus. Assim como todo o povo foi destruído lá no tempo do dilúvio, mas aqueles, as 8 pessoas que estavam dentro do barco, dentro da arca, foram protegidos até o final, e Deus recomeçou tudo através deles. A igreja hoje tem esse mesmo cuidado de Deus. Deus está protegendo a igreja. A igreja jamais será destruída, a igreja jamais será abatida. A igreja, o corpo de Cristo, ela tem um olhar especial de Deus para protegê-la, para soprá-la, para enviá-la e para levá-la a desfrutar do melhor que Ele tem para essa terra. Quem diz amém? Quem diz aleluia? Quem quer experimentar um avivamento, diga amém. Diga glória a Deus. Então se prepare. Se você permanecer dentro da igreja, do corpo de Cristo, você verá a glória de Deus. Quando o apóstolo Paulo entendeu que Deus não estava mais com o povo de Israel, o Paulo, que antes era Saulo, o Paulo que perseguia a igreja, o Paulo que aprisionava cristãos e levava arrastando pelos cabelos para dentro das cadeias, entendeu que a religião judaica não estava com nada mais. Ele entendeu que Deus não estava mais com o povo de Israel, e sim com a igreja. Saulo virou Paulo, o apóstolo, abriu mão de tudo que ele tinha, dos status, ele abriu mão do dinheiro, ele abriu mão da reputação, abriu mão da posição que ele tinha nas sinagogas, e ele foi conviver com os crentes, com o povo simples, porque ele entendeu que os olhos de Deus agora estariam somente com a igreja do Senhor, o povo simples, o povo que se entregou, o povo que se rendeu a nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Se
Saulo, se Paulo entendeu nesse nível e abriu mão de tudo para viver o Evangelho, para viver esse caminho, meu irmão, você não tem ideia de quem era Paulo. Paulo foi o homem mais sábio da época. Paulo foi o homem que realmente foi capaz de estabelecer a doutrina bíblica, que seria a fonte da teologia futura. Paulo era um homem sábio, cheio de conhecimento. Ele sabia o que ele estava fazendo. E Paulo é quem de fato define que fora de Jesus não há salvação. E eu estou falando tudo isso por quê? Para fazer você entender o coração de Paulo. Quando ele libera essas palavras, esses conselhos para os pastores que ficaram pastoreando essa igreja, ele deixa claro que os olhos de Deus estão postos sobre a igreja. Que a sociedade sim é abençoada através da igreja, mas a preocupação dos pastores não era com a sociedade, com os famintos, com os que estavam lá fora. A preocupação dos pastores deveria ser com a igreja, porque a igreja sim, ela é a menina dos olhos de Deus. O que acontece fora da igreja é de responsabilidade de cada circunstância. O que acontece dentro da igreja é de responsabilidade dos líderes. Pastor é assim: se a igreja está bem, louvado seja Deus. Se a igreja está mal, pau na cabeça do pastor. Dá na cacholeta dele. E é assim mesmo. Se a igreja está bem, louvado seja o único nome de Jesus. Só ele merece a honra, a glória, a louvor, a adoração. Quem diz amém? Se a igreja está mal, orelha do pastor. Paulo está dizendo: vocês foram levantados pelo Espírito Santo e são vocês que vão ter que proteger o rebanho. Quando Deus, ele vai falar com a igreja, ele fala com os anjos da igreja. E é importante que à medida que eu vou falando aqui, você deixe o Espírito Santo fincar a estaca da convicção de avivamento no seu coração. Porque ou você vai viver num ambiente xoxo, ou você vai viver num ambiente onde o homem dirige, ou você decide viver num ambiente onde o Espírito Santo dirige. E só existe um ambiente onde o Espírito Santo de fato dirige, é um ambiente onde homens se deixam ser ungidos, guiados pelo Espírito Santo. Quando o Senhor vai exortar as sete igrejas da Ásia, ele poderia mandar um recado para a igreja. Igreja, não é assim que a gente fala, os pastores? Oh, igreja, se comporta, igreja, mude, igreja. Quando o Senhor Jesus manda um recado para as igrejas da Ásia, ele não manda para o povo, ele manda para os anjos. E os anjos são os pastores. Então quando ele vai mandar um recado para a igreja de Éfeso, na linguagem da King James diz: em Éfeso, para a igreja de Éfeso, ao anjo da igreja de Éfeso, em Éfeso, escreve. Quando ele vai mandar um recado para a igreja de Esmirna, ele diz: ao anjo da igreja em Esmirna, ao anjo da igreja, escreve. Para Pérgamo, ao anjo da igreja em Pérgamo, escreve. Para Tiatira, ao anjo da igreja em Tiatira, escreve. Para a igreja de Sardes, para o anjo da igreja em Sardes, escreve. A mesma coisa para Filadélfia, ao anjo da igreja em Filadélfia, escreve. Para Laodiceia, ao anjo da igreja em Laodiceia, escreve. Ele não manda para a igreja, ele manda para o anjo da igreja. E quem é o anjo da igreja? Quem são os anjos dessas igrejas? São pastores e bispos que Deus levantou, ergueu, ungiu com o seu próprio espírito, para que eles possam e pudessem dar rumo para a igreja. Quando a igreja começou a se esfriar, então o Senhor mandou um recado para os anjos, porque os anjos é quem aponta o futuro. Os anjos, quando estão ungidos, os pastores, quando estão ungidos, a igreja tem a oportunidade. É claro, irmão, é claro que eu não vou dizer que mesmo os pastores ungidos, a igreja vai ter pessoas que vão querer se desviar. Mesmo os homens ungidos vão ter pessoas como Judas, vão ter pessoas como Ananias e Safira, sim. Mas uma igreja que tem pastores ungidos, viu, meus pastores, pastor Jadiel, Karine, pastor de Assis, Regina, igreja que tem pastores ungidos, ela tem uma oportunidade maior, uma possibilidade maior de andar na direção certa. E isso é termômetro para julgamento, porque quando as pessoas começam a se desviar, porque a liderança não tem o fogo, porque a liderança não tem a presença de Deus, tem um peso de
de punição, tem um peso de responsabilidade aí. Mas quando as ovelhas se desviam, tendo uma liderança ungida pelo Espírito Santo, é sinal de total rebeldia ao Senhor. Porque quando você está num ambiente onde você escuta sobre Deus, você sente a presença de Deus, e mesmo assim você faz como Judas fez, você faz como Ananias e Safira fizeram, e quando tantos outros se desviaram de dentro do ambiente do avivamento, então, meu irmão, que solução haverá para a sua vida? Mas eu não tenho dúvida, minha convicção é que quanto mais ungida a igreja, quanto mais ungida a liderança, mais possibilidade tem das ovelhas viverem o verdadeiro evangelho. O avivamento que aconteceu nos Estados Unidos no século XIX através de Charles Finney, o avivamento que aconteceu nos Estados Unidos através do ministério de Charles Finney no século XIX, diz a história que 85% das pessoas que se convertiam naqueles cultos permaneciam firmes, e apenas 15% de outros momentos e outros ambientes de pregação permaneciam firmes. Então, quando a unção do Espírito está no lugar, a possibilidade das pessoas permanecerem firmes no Evangelho é maior. Quem diz aleluia? Diz a história que numa cidade de 5 mil habitantes, Charles Finney passou e teve um grande avivamento naquele lugar. Obrigado, varão. Teve um grande avivamento naquele lugar. E durante 15 anos não abriu-se um bar naquela cidade. A história do avivamento de Gales. Do avivamento de Gales. No segundo ano, quando o avivamento estava pegando fogo, as igrejas estavam lotando de pessoas, indo para buscar a presença de Deus, porque Deus desceu na terra, porque Deus visitou o país de Gales. Diz a história que os jogos de futebol, os estádios, eles passavam meses anunciando um jogo de futebol, e quando era no dia de ter o jogo, só estavam os jogadores jogando lá, não tinha um pé de pessoa lá nos estádios, lá nas arquibancadas. Quando foram procurar, estavam dentro das igrejas. Aleluia! 3 anos apenas de avivamento, 3 anos, sacudiu aquela nação inteira. Irmão, sonhe com isso, porque nós vamos viver isso aqui no Brasil, quem diz amém? Vamos viver isso em nossa Teresina, quem diz aleluia? Não sei se foi Juliana quem foi que, na hora que viram lá no Centro Mundial de Avivamento, um padre com roupa de sacerdote subiu em cima lá do altar para contar que foi curado na igreja, pela oração que fizeram na igreja. E foram lá, e a pastora colocou a mão na cabeça dele e ele caiu. Não sei se foi a Juliana ou foi a Vanessa que olhou imediatamente para mim. Quem foi de vocês duas? Como quem estava confirmando aí, pastor, que você tem falado na igreja. É isso aí, os padres vão se converter no nosso meio. Quando o avivamento chega, os líderes religiosos, porque eu vou dizer uma coisa para você, tem muitos padres que são honestos. Se eles soubessem, tivessem a revelação que nós temos, eles estariam pregando a verdade lá dentro da igreja, igual Lutero fez, igual muitos outros fizeram. Se os macumbeiros soubessem que o caminho, a verdade está em Jesus, que há um poder maior do que os demônios que eles seguem lá na macumba, eles já estariam aqui. O avivamento vai despertar, vai abrir os olhos, e nós vamos ver centenas de macumbeiros, bombeiros, feiticeiros e padres se convertendo no ambiente de avivamento neste lugar. Aleluia! E muitos pastores que estão desviados hoje, que estão na cachaça, voltaram para viver a vida comum lá fora, voltarão a se reavivarem aqui no nosso meio e serão usados tremendamente, porque é isso que faz avivamento. Quem diz amém? Quem grita aleluia? Ouvimos uma ilustração com o pastor Ricardo esses dias sobre o elefante velho. Digo elefante velho. Diz que nos Estados Unidos, um parque natural estava passando por crise porque tinha muitos elefantes, muitos animais. E aí levantou-se a ideia de tirar os elefantes antigos, elefantes velhos, deixar só os jovens. Tiraram todos os elefantes velhos e deixaram somente os elefantes novos e jovens. Semanas depois começou a ter uma confusão dentro do parque. Os elefantes jovens começaram a brigar com os rinocerontes, e de vez em quando eles achavam o rinoceronte morto, porque os elefantes matavam, e aquela briga, aquela confusão. Entrou em descontrole o parque, e alguém, muita experiência, disse: é porque vocês tiraram
os elefantes velhos. Busque um elefante antigo e traga de volta. E eles buscaram um elefante velho e trouxeram para o parque. E dias depois, acalmou-se os outros elefantes e eles não brigaram mais. Por quê? Porque o elefante velho dá direção para os elefantes novos e eles sabem viver porque estão olhando para o elefante velho. O que o apóstolo Paulo está dizendo para os pastores e bispos é justamente isso. Vocês precisam guiar as ovelhas. Vocês precisam ser os elefantes velhos, porque as ovelhas vão olhar para vocês e vão saber como servir a Deus e como seguir a Cristo. Por isso que o apóstolo Paulo diz: ei, sede meus imitadores como eu sou de Cristo. A igreja precisa de homens do Espírito. A tua casa, a tua família precisa de alguém do Espírito. A sociedade precisa de uma igreja espiritual, para que o mundo possa olhar para nós e dizer: é assim que se vive para Deus. Porque quando não tem pastores do Espírito, quando não tem homens cheios do Espírito Santo na congregação, o povo começa a brigar, o povo começa a discutir, o povo começa a competir, o povo começa a ter atrito entre si. E o apóstolo Judas fala sobre homens, líderes, carnais, que são como espumas do mar. Uma espuma sem conteúdo. São como nuvens sem água. Carnais, sensuais, que não tem o Espírito. Eu tenho tomado para mim mesmo, para a minha vida, a responsabilidade de ser um homem do Espírito. E eu amo muito a igreja, eu amo muito o ministério que Deus me deu. Mas eu quero dizer para a igreja o seguinte: para a tua segurança, a minha maior preocupação não é a igreja, a minha maior preocupação é a minha própria vida. A minha maior preocupação é me manter na presença de Deus. Porque se eu estiver na presença de Deus, eu saberei como guiar a igreja para Deus. Se eu estiver fora da presença de Deus, você está em risco ouvindo carne, ouvindo palavras de homens. Olha para quem está do seu lado e diga: você precisa ser um elefante velho na sua casa. O versículo 28 diz assim: concluindo, tende cuidado de vós mesmos e de todo o rebanho, sobre o qual o Espírito Santo, diga comigo, Espírito Santo, sobre o qual o Espírito Santo vos estabeleceu como episcopos, para pastoreardes a igreja de Deus, que ele comprou com o sangue de seu Filho unigênito. Deus sempre guiou o povo por meio de homens ungidos. Deus sempre ungiu homens para fazer deles instrumentos em suas mãos. De Gênesis a Apocalipse, vamos ver Deus guiando o seu povo através de homens. Quando Deus dá uma promessa para Abraão, Abraão era amigo de Deus, Abraão tinha o Espírito de Deus, e a partir dessa promessa na vida dele vai se reproduzindo e se perpetuando nas suas gerações. Vem Isaac, vem Jacó. E Deus, prevendo uma grande crise na terra, ele levanta um jovenzinho e dá para esse jovem, o Espírito Santo. Derrama sobre esse jovem o Espírito Santo e ele começa a sonhar, que era praticamente uma visão que ele tinha. E ele, cheio do Espírito Santo, passa por todas as fases da sua vida, de cabeça erguida, e quando ele é levantado para guiar um povo, para suprir um povo, para atender a necessidade de um povo, Deus levanta o próprio faraó para dizer: só José, neste lugar, pode governar o Egito, porque ele tem o Espírito de Deus. Neste momento nós vamos fazer uma oração, vamos pedir a Deus que venha realmente nos abençoar, nos edificar e nos ajudar a andar no Espírito, a viver uma vida espiritual, porque é isso que Deus quer para cada um de nós. Você que é evangélico, você que é católico, você que é espírita, ou você que é de qualquer outra religião, de repente você já falou muitas vezes: não acredita em Deus, não acredita que Deus existe, mas no fundo, você sabe que Deus existe, e no fundo, existe uma mensagem dentro de você, do quanto você necessita do Criador, necessita ter um encontro com Deus. Convido você a orar comigo, unir a tua fé comigo, porque Deus vai atender agora a nossa oração.
Querido Deus e Pai, eu oro neste momento por cada telespectador e eu peço uma bênção especial, que é a bênção da transformação de dentro para fora, da água para o vinho. Leva este homem, esta mulher, a viver no Espírito, porque é disso que todos nós necessitamos. Viver no Espírito, Senhor, viver cheio de amor, de paz, de longanimidade, de benignidade, de mansidão, de paciência. Isso vai fazer com que esse homem, essa mulher, tenha equilíbrio para viver na sociedade, para viver no ambiente familiar e para viver consigo mesmo. Abençoe, Senhor, em nome de Jesus, tirando toda a obra da carne, tudo aquilo que tem irritado essa pessoa, tudo aquilo que tem levado este homem, essa mulher, a viverem estressados, viverem num ambiente de briga, de contenda, de muita raiva, de muitas discussões, que o Senhor possa pacificar esta casa, pacificar este lar, pacificar essa família, de maneira, ó Deus, que a sociedade, os vizinhos possam olhar e dizer, este homem, essa mulher, são um casal de Deus, essa família pertence ao Senhor. Eu ministro paz, harmonia, tranquilidade e declaro que todo o poder do inferno caia por terra. Tudo aquilo que tem destruído os sonhos, a alegria e a paz desse lar, em nome de Jesus eu repreendo e eu declaro o teu poder, ó Deus, transformando essa casa, essa família. Remova todo espírito de drogas, remova, meu Deus, toda a depressão, toda a ansiedade, tudo aquilo que tem perturbado a alma deste homem, dessa mulher, remova com o teu poder. Eu ministro a tua unção de cura, a tua unção de libertação, em o nome de Cristo Jesus. Aleluias, louvado seja Deus. Eu quero agradecer a Deus em primeiro lugar pela oportunidade que Ele nos dá de estar compartilhando com você esta palavra e agradecer a você pelo carinho de sua audiência. E eu profetizo que a tua vida é mudada da água para o vinho, que Deus entra na tua casa, que Deus ajusta as coisas aí que necessitam ser ajustadas na tua família, em o nome do Senhor Jesus Cristo. Receba o poder de Deus. E eu te convido a continuar buscando a Deus juntamente conosco. A Igreja Avivamento Cristão está esperando por você. Aqui em Teresina, na Avenida Presidente Kennedy, 3901. Nós temos um ambiente para você. Nós temos um lugar aconchegante para a sua vida. Traga a sua família, traga seus filhos. Venha participar conosco de uma de nossas reuniões. Você não vai se arrepender, porque Deus vai falar tremendamente ao seu coração. Todo domingo, 18 horas. Domingo, 18 horas. E quinta-feira, 19h30. Eu espero por você. E também eu quero desafiar você a nos apoiar com o programa Avivamento Teresina. Como eu tenho falado aqui, esse projeto é um projeto celestial. Nós não estamos aqui para nenhum outro motivo a não ser pregar a palavra de Deus. E você que já tem nos acompanhado, tem percebido, nós estamos aproveitando o maior tempo desse programa para pregar a palavra, para ensinar a palavra de Deus. E eu tenho recebido feedback de muita gente, ligações até de líderes de outras igrejas, nos ligando, apoiando o programa, parabenizando e dizendo o quanto tem sido edificado através desse projeto. Então eu quero convidar você a participar conosco desse projeto, apoiando com uma oferta que Deus colocar no seu coração. Você pode entrar em contato conosco no número DDD 86 98843 9949, DDD aqui de Teresina, 86 98843 9949. Eu espero a sua ligação. Você também pode entrar em contato, porque esse é o número do nosso WhatsApp. Se quiser tomar um conselho, falar conosco, estamos aqui para atender você e abençoar o seu coração e a sua vida, em nome de Jesus. O programa Avivamento Teresina está chegando ao final. Tem que chegar ao final toda vez, não é? Mas eu prometo que, se Deus quiser, nós voltaremos na próxima programação com mais uma palavra de Deus para a sua vida, com mais uma programação recheada de bênção para abençoar a sua vida e sua família. Deus abençoe nosso Brasil, nosso Piauí. Deus abençoe nossa Teresina. Deus abençoe sua vida, sua família, em nome de Jesus. Fique com Deus e até o próximo programa. Eu me rendo ao seu amor. Quando se rendem,
A Igreja Avivamento Cristão espera por você na Avenida Presidente Kennedy, 3901, próximo ao Posto Bola. Quinta-feira, 19h30, culto de avivamento. E domingo, às 18 horas, celebração e avivamento. Venha, traga sua família e experimente o milagre de Deus. Esperamos por você.